Oi, Gil. Good afternoon. Oi. Good afternoon. Hello, Oi. Oi, Gil. hello. Hello, good afternoon. How are you? Oi. Hello, teacher. Oi. Hello, teacher. Hi. Oi, sou Renata. Vamos aguardar aí enquanto alguns colegas chegam. E assim, pessoal, prazer revê-los. Espero que sejam todos bem aí, com a graça de Deus, todos protegidos. E essa semana é a semana do Fathers, né? Então, Happy Father's Day para todas as famílias aí. Coloquei um símbolo aqui, ó, Super Dad's Family Week. Então, essa é a semana do Dia dos Pais. Tem gente aí que tem alguém que representa o pai e essa pessoa também é importantíssima, né, pessoal? Deus sempre coloca alguém na nossa vida para ajudar a gente, para comprar comida para a gente, para cuidar da gente. E essa semana é a semana de agradecer, né, de comemorar aí, agradecer e fazer uma homenagem. Então, temos todos aí que ter este tipo de homenagem aos nossos dads, father, e é claro, ao nosso pai maior, que é Deus, né? God, God protects all of us, all the families. Deus proteja todas as famílias aí, pessoal. E muitas bênçãos aí para cada um de vocês, ok? Nós precisamos iniciar hoje, pessoal, da seguinte maneira. Deixa eu mostrar aqui a página, só um minuto, just a minute. Nós iniciaremos aqui a aula de hoje, do dia 4 de agosto, com as séries quarto ano B e quarto ano D, agora as terças-feiras, né? E na aula de hoje, pessoal, está previsto aí, ó, a correção da lição de casa da unidade 5, página 146. Nós faremos a página 68, que também da unidade 5. Para casa, vocês vão fazer o exercício 11, que eu vou explicar já. E finalizar o cartão do Dia dos Pais, que está na página 155. Então, vamos lá de página a página para a gente ir fazendo. Vamos abrir aí na página 146. Please. Página 146. 146. Sofia Lara, tem alguma dúvida, Sofia? Pro. Oi. Não é dúvida que eu tenho, mas eu posso falar? Sim. O senhor tem filho ou filho? Eu tenho uma daughter, uma filha. Ah. Obrigada, só isso que eu queria saber. All right. A Rafaela Leite, tem alguma dúvida, Rafaela? Ô, tia, eu só queria falar duas coisas. A primeira, eu queria perguntar a mesma coisa que a Sofia falou, se você tinha filho ou filha. Tem uma filha, Giovana. Ah, e a segunda, tia, é que eu ia perguntar por que tinha mudado para terça. É que dividiu agora o número de grupos para ficar melhor para todo mundo, né, pessoal? Porque as mesmas turmas juntas fica meio complicado? Não, é porque às vezes tem muito aluno para pouco tempo. Então, às vezes tem que esclarecer dúvida, tem que ajudar em alguma coisa e às vezes acaba não dando tempo, né? Uhum, obrigada. Isabela... Isabela... Professor? Não, porque no, tá no celular do link não tem. Não. Professor? Tem. Oi, Isabela, pode falar. Então, eu queria saber se eu posso responder depois alguma da lição de casa. Ah, sim. Ó, aproveitando, Isabela, já falou isso? Você conseguiu fazer essa da primeira aqui, ó? Estou esclarecendo, pessoal. Tem a Vivian. Eles apresentaram as duas no começo. Então, apareceu lá na 146 aí, pessoal. De acordo com... Deixa
Eu vou, só vou desligar um pouquinho, Sofia, e aí acabou que você abre de novo, tá? Tá. Tá. Ó. Gente, abaixa a mãozinha. Vivian e Carla. Elas são Vivian e Carla. They wake up at 5:30. Então nós tínhamos que escrever o que elas estão fazendo aqui na ilustração e o horário que elas fazem essa ação. Como ficou a sua? A minha ficou assim. Do horário das 6, né, teacher? Isso, exatamente. They are Vivian and Carla. They take a shower at 6:00. Very nice. Ok. É isso mesmo, ó. Então, elas são aí, no caso, thanks, a Vivian e a Carla. Elas tomam banho às 6:00. Então, they take a shower at 6:00. Poderia ser. They have a shower. Outro mousezinho da Edith. Deixa eu desativar aqui. Então, ó, they have a shower at 6:00. Não esquece, pessoal, que ó, tem que colocar a ação do que elas estão fazendo aqui e também o horário que elas estão fazendo isto. Quem colocou aí, ó, they are Vivian and Carla, tá correto. Aqui eles já tinham apresentado uma vez. Quem colocou somente a ação, mais o horário, também está correto, porque eles já tinham se apresentado aqui em cima, já tinham apresentado as duas aqui em cima. Então, aqui nós vamos colocar a ação, they have a shower. Poderia ser, que nem ela falou, they take a shower. E aí, o horário, at 6:00. Então, essa seria a resposta aí, de acordo com a imagem. Prosseguindo, vou abaixar algumas mãos aqui que já tinham falado, tá, pessoal? Para não acumular. Cláudia. Are you okay, Cláudia? Sim. Tudo bem? Tudo. E você? Tudo bem, graças a Deus. Thank you very much. Você conseguiu, Cláudia, fazer a essa daqui do lado, ó? Consegui. Como que ficou a sua, Cláudia? É, a apresentação, they are Vivian and Carla to have breakfast at 6:30. All right. Então, ela apresentou igual os outros exemplos, tá certo? Eu não vou colocar a apresentação porque nem cabe aqui para mim, tá, pessoal? Então, ó, they have breakfast at 6:30. Então, elas têm o café da manhã às 6:30. Então, só cuidado aí, ó, que é 30, tá? Mas ficou muito legal. Parabéns. Thank you very much. Obrigada. Mariana. Tudo bem, Mariana? Sim, teacher. Você conseguiu, Mariana, fazer a outra das 7:00? Não, eu fiquei com dúvida bem nessa, pro. All right. E a última, você conseguiu fazer? Também não, só fiz as duas primeiras. All right. Você tem alguma dúvida, Mariana, nessa parte aí ou não? Sim, é que eu não consigo entender o que eles estão fazendo lá na última. Na última, elas estão indo para a escola. Ó, se você olhar aqui essa de baixo, ó, elas estão escovando o dente. Estão escovando os dentes aqui. E aqui elas estão indo para a escola. Ok? Yes. All right. Thank you very much, Mariana. God bless you. O Gui, Guilherme Moreno. Teacher? Sim? Eu queria tirar uma dúvida. Qual que é a dúvida, Guilherme? É que lá no, em tarefas, tá a unidade 5, postar exercício da unidade 5. Aí eu queria saber qual página que é pra poder postar. Você tá falando no coma ou aqui na aula? No portal. Então, você vai colocar o tema da aula, a lição da aula. A unidade que está sendo solicitada. Entendi. Obrigada, teacher. Por nada. Raquel.
Eita. É, eu queria saber se o meu portal não tá a... Foi que eles colocaram um calendário novo. Nem na... No calendário novo nenhum e nem no... Eu acredito que está ajustando, tá? Ah, entendi. Por causa que no meu ainda não apareceu. Que de uns apareceram, de outros não. Então eles estão ajustando algumas coisas ainda. Se caso não ajuste, aí você tenta falar, dar um recado para a professora, tá? Tá, é que eu tentei... Eu levantei a mãozinha, só que... Acabou a aula e ninguém... Não deu tempo de atender, aí só você que me atendeu. Ok, qualquer coisa também manda, pode mandar no chat a informação, tá? Se quiser saber, tá bom, Raquel? Tá bom, aqui é o... Thank you. Tá. Rafaela Leite. Eu sou a Raquel. O dia que eu queria falar, se eu podia responder a última, que é das 7 horas, eu também não consegui fazer. Posso falar a última? Como que ficou a última? They have a school at 7:30. Ó, aí você pode falar assim, ó, they go to school at 7:30, ok? Olha lá, ó. Ah, desculpa, eu coloquei errado aqui, oh my gosh. Sorry. They go to school, na verdade. Então, eles vão à escola, muito bem, às 7:30. Então, ó, a sequência, elas tomam banho, aliás, elas acordam, elas tomam banho, têm o café da manhã, escovam os dentes, então elas vão para a escola às 7:30, ok? Very nice, Rafaela. Thank you. Rafaela Rorato, tem alguma coisa, Rafaela? Eu queria saber se eu podia responder das 7 horas. Isso, Rafaela. Pode responder sim. Como que ficou a sua? They brush. They are 7 o'clock. Muito bem. Perfeitamente. Ó, a minha ficou assim, Rafaela, ó. They brush their teeth at 7 o'clock. Eu coloquei de outra forma, mas a sua está corretíssima. Então, elas escovam os dentes delas. Só que se eu quiser tirar esse delas aqui, não tem problema. Pode ficar assim o delas. Pode ser elas escovam os dentes às 7 horas. Perfeito. Thank you very much. Rafaela, tem alguma dúvida, Rafaela? Rafaela, não, Mariana, desculpa, Mariana, tem alguma dúvida? Ai, Peter, minha mãozinha tá levantada? Oi? Acho que esqueci. Minha mãozinha tá levantada. Tá, posso baixar aqui? Sim, mas mesmo assim, eu queria falar um negócio. Sim, pode falar. Sobre a página 145, a gente fez a correção, não é? Sim. Ah, tá, porque aqui tá, eu não tô conseguindo ver a minha correção, porque aqui eu tô sem fazer. Ó, nós fizemos a correção. Caso você não tenha pego, ô Mariana, tenta assistir o vídeo da semana passada, tá? Tá bom. É que eu não consegui, tá tudo em branco. Então eu pensei que a gente ia fazer a 145, por isso que eu já tinha deixado na página. Oh my gosh, ok. Mas tenta verificar lá pra fazer certinho, tá? Ok. Pessoal, quem já finalizou, pode ir para a próxima página, que vai ser aí no caso. Deixa eu só colocar aqui, eu já vou falar com vocês um minutinho. Ó, página 68, que é a próxima. Então, na 68, vocês vão dar uma lida aqui, de modo geral, nas informações. Este exercício 10, é para colocar no caso aí, ó, verdadeiro ou falso, de acordo com... Aliás, só assinalar as verdadeiras, de acordo com... o texto, então vai ter um texto aqui apresentando a rotina delas, aqui a conversa, um diálogo delas com a avó delas, e aí de acordo com o que vocês entenderem aqui, vocês podem colocar aqui um sinalzinho nas frases que são verdadeiras de acordo com o texto. Eu vou respondendo aqui as perguntas, enquanto quem já terminou já vai fazendo essas aí. Ana Beatriz, tem alguma dúvida? Não, é que eu acho que... É que eu
Aí quando eu começo a aula, o meu nome fica da minha mãe. Raquel é minha mãe. Aí fica o nome dela. Aí você tava falando comigo, eu tinha esquecido de mudar meu nome. Qual que é o nome mesmo? Entendeu? O nome da minha mãe é Raquel. Meu nome é Ana Beatriz, só que a minha mãe é Raquel. E quando eu entro na aula, ele entra como Raquel. Só que aí eu tenho que mudar o nome pra... Ah, entendi. Agora você mudou, então. Meu. É, eu mudei. Okay. Eu mudei. Não é a Ana Beatriz? Quem será que é? Mas é a Ana Beatriz, sim. Obrigado, cara. É eu mesmo. Maria Eduarda. Beatriz, diz que o seu som tá ficando muito alto. Ô, professora, aqui na página 146, no que elas estão no shower, eu não coloquei o que você colocou. Eu coloquei assim, they have to take a shower at 6 o'clock, tá certo? Tá perfeito, Maria Eduarda. Porque assim, ó, tem várias maneiras de você expressar aquela ação, né? Você pode falar, elas tomam banho. Você pode falar, elas têm que tomar banho tal hora. Então, mas tá perfeito. Tá certíssima a sua também. Eu coloquei de um modo, mas o modo que você colocou também está correto. Tá, porque nas que eu coloquei em vez de ar, eu coloquei have. Ok, they have shower. É. All right, very good. Congratulations. Thank you. Cláudia, tem alguma dúvida, Cláudia? Na verdade, não é uma dúvida, professor. É, você falou que a gente ia fazer um cartão do Dia dos Pais, né? Sim. Mas o problema é que eu não tenho pai. Eu vou dar ou pro meu avô ou meu padrinho. Mas é assim, ó, como eu falei. É, vai ser a pessoa que tem o papel de pai. Pessoa que você considera como pai. Ok? Tá bom, é porque eu tenho meu avô e meus dois padrinhos. Olha que legal, tem dois padrinhos, já ajudam muito, ó, já... Deus sempre coloca alguém na nossa vida para ajudar a gente. Isso aí, tá certíssimo, né? É semana de comemorar, né? As pessoas aí da... E o meu avô, mesmo que ele mora em outra casa, todos os dias ele vem aqui me visitar. Olha que bacana, isso é importante. Very, very well. Pessoal, é o seguinte, ó, vamos fazer aqui essa página, eu já retorno aí para vocês, para quem precisa falar mais, tá? Então é o seguinte, nessa página 68, vão aparecer vários textos para o quarto ano, como vocês viram. E eu tinha comentado algum tempo atrás que vocês têm o glossary, que é uma parte do livro que tem a tradução de algumas palavras. Então, sempre que tiver um texto igual esse daqui, por exemplo, mesmo que a gente já tenha tido na aula, vocês podem ler o texto, tentar entender o máximo possível. Nesse texto aqui, por exemplo, da página 68, tem várias expressões aqui que vocês já viram, que são expressões das rotinas diárias. E aí, ó, quando você estiver lendo, algumas você vai lembrar, outras talvez não. E aí, o que você pode fazer quando você estiver tentando ler e tentando entender aqui o conteúdo? Eles vão lá nas páginas da 132 até a 135 e achar o significado. Elas estão em ordem alfabética lá. Então, eu estou lendo aqui, achei aqui, ó, twins. Twins não vai aparecer, mas, por exemplo, weekends. Ah, não sei o que é weekends. Eu vou lá no glossary, que é o dicionário que tem no final do livro, e vou procurar o weekend lá, que está em ordem alfabética. Achei o weekend, vou ver lá, é final de semana. Então, isso aí vai ajudar a vocês em conseguirem ler com mais independência os textos. Então, isso é um ótimo exercício para todos vocês. Nesse caso aqui, por exemplo, no texto 1, vai ter a apresentação da história e aqui na frente vai ter um diálogo, uma entrevista que a avó está fazendo com as netas. E aí seriam as maneiras aí que vocês têm de aproveitar os recursos do livro. Aí é o seguinte, ó. Nesse texto 1, também tem na faixa do CD, lá na faixa 38 do CD de vocês. Quem conseguir ouvir, pode ouvir acompanhando o texto aqui, ó. Eu vou colocar agora o CD, vocês vão acompanhar o texto e também ouvindo aí para se familiarizarem com a pronúncia em inglês. Então acompanhem o texto aí que eu vou colocar o CD, para vocês acompanharem e tentar entender o máximo possível, ok? Então, vamos lá.
Read and write. Text 1. Every week. A busy day. Mariana and Marina Cooper are twins. They are from Brazil. On the weekends, they go to the park with their parents. From Mondays to Fridays, they are very busy. They go to school. Their grandma is asking about their week routine. Hi, Grandma. Hi, kids. Tell me about your weekly routine. Every weekday, we wake up at 7 a.m. We have breakfast at 7:30. Then we go to school at 8. We have lunch at 12 a.m. We study and do homework at 1:30 p.m. We can play with friends at 3 p.m. At 5 p.m., we take a shower. At 7 p.m., we have dinner with Mom and Dad. Finally, we go to bed at 9:30 p.m. A busy day, honeys. Yes, Grandma, we are busy girls. Então, pessoal, é o seguinte, ó. Começando aqui, iniciando, ela fala assim, ó. Every week, a busy day. Toda semana, uma semana ocupada, uma semana com muitas coisas para fazer, né? E ela apresentou a Mariana e a Marina Cooper, são gêmeas. Elas são do Brasil. Nos finais de semana, elas vão ao... Quem que pode responder aí o que elas fazem no final de semana? Sorry. Ana Beatriz? Olha lá, pessoal. Ana Beatriz, pode responder? Ana Beatriz, você entendeu? Ela fala assim, ó. On the weekends, they go to the park with their parents. Rafaela Leite. Tem algum... Oi, tio. Você conseguiu entender, Rafaela, na segunda parte aqui, essa informação, ó? Nos finais de semana, elas... vão para onde? Para o parque. Isso. Com quem que elas vão? Você conseguiu entender aqui? Com os amigos. Com o pai e a mãe, né? Com parents. Muito... Ai, tio, desculpa. É que eu vi o de baixo aqui. Da escola. All right. Então, aqui no caso, com o pai e a mãe. Ah, muito bem, Rafaela. Thank you. Maria Eduarda, como que fica a próxima parte aí, ó? From Mondays to Fridays, they are very busy. Então, de segunda a sexta, elas estão muito ocupadas, porque elas vão para onde? Para a escola. Para a escola? Ok. Sim. Falaram aí para a escola, muito bem. All right, então elas vão para a escola. Que... Na última parte, their grandma is asking about their week routine. A avó delas está perguntando sobre a rotina delas. Rotina diária, a rotina semanal delas. E ela faz um monte de perguntas, aliás, ela pergunta uma vez, mas elas falam um monte de coisa que elas fazem lá durante a semana. E aí, de acordo com essas informações, olha o exercício 10, vamos ver o que conseguiu entender aí. Ela fala assim, ó. Mariana and Marina are busy on Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays and Fridays. Quem consegue entender se essa é verdadeira ou falsa? A Ana, sabe, Ana? Tá aqui, Ana de Cook, mas eu... Ivan, sabe, Ivan? Sim, pro. O que você entendeu aí da primeira? Você acha que ela é verdadeira ou não? É verdadeira. Porque aqui na conversa, elas falam que são ocupadas a segunda, terça, quarta, quinta e sexta.
Perfeito. Como ele falou aí, pessoal, nós temos que incluir esse ponto, porque elas realmente estão ocupadas todos esses dias aí. Então, tá certo essa daí. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar um sinalzinho aí para marcar que elas realmente... Que essa frase aqui é real, né? Deixa eu só arrumar aqui só um minutinho. Então, essa primeira tá certa, de acordo com o texto. E a segunda? They go to the park on Mondays. Tá certo essa daí, pessoal? Quem sabe? Maria Eduarda pode responder? Teacher, deixa eu só falar uma coisa rapidinho. Aquela hora que você me chamou, minha internet caiu bem na hora. Ah, então eu tentei acionar aqui o microfone e não consegui. Eu percebi que teve algum problema. É por isso. Aí quando eu fui acionar, minha internet ela caiu. Oh my gosh. Ok. Mas aí, ó, você consegue responder essa daqui, ó? They go to the park on Mondays. É verdade isso aí? Elas vão ao parque nesse dia aí, Mondays? Não. No, muito bem. Então a gente não pode colocar, como a Maria Eduarda falou, pessoal. Perfeito, Maria Eduarda. Thank you very much. Ah, teacher, quando você for me chamar e às vezes eu não responder, porque aconteceu isso. Ok, no problem. Ivan, a outra, letra C. Mariana and Maurina are twin sisters. Tá certa essa letra C, Ivan? O que você acha? Yes or no? Yes! Yes! Very good! Elas são irmãs gêmeas. Muito bem. Oh my gosh, just a minute. Então, como vocês falaram aí, exatamente. Então, é A tá certa, C tá certa. Agora, a letra D. Every day... they have lunch at 12:30 p.m. Quem pode responder aí se é verdadeiro ou não? Maria Eduarda? Observa aí, pessoal, a lista aqui, ó, das coisas que elas fazem no dia a dia e verifica se essa informação está correta da letra D. Rafaela Rorato, consegue, Rafaela? Sim, teacher, consegui. O que, que você acha aí, Rafaela? Você acha que essa informação está correta, da letra D? Yes, está correta. Ó, boa tentativa, mas aqui, ó, olha, se você observar aqui do lado, ó, no diálogo aqui, ó, vai ter a primeira fala, a segunda fala amarela, que é da avó, depois Mariana, depois Marina... E aí, outra Mariana aqui, ó, na 1, 2, 3, 4, 5, na quinta fala, do lado direito. We have lunch at 12 a.m. Quase acertou. Porque assim, na verdade, elas têm almoço às 12 horas, né, ao meio-dia. Então, essa aqui a gente não vai colocar nada. Na próxima, que é a letra E. At 5 p.m. They take a shower. E agora essa daí, hein, pessoal? Quem consegue responder? Rafaela Leite, sabe? Se é verdadeira ou não essa daí? A letra... Oi, tio, peraí, deixa eu ver, que eu não vi direito. A letra E, tá? Vê aí se tá correta essa informação. Sim, tio, tá certo. Yes, very nice. Por, porque ali no... A Marina disse, at 5... PM, we take a shower. Muito bem, perfeito. Achou a informação certinha. Ó, então tá correto aí, pessoal. Elas tomam banho às 5 horas da tarde. Obrigada. E a última, congratulations, thank you very much. They go to sleep at 9:30 p.m. every night. E agora essa daí, será que tá correta? Ivan, sabe, Ivan? Está correta, teacher. Muito bem. Então, essa aí está correta sim, ó. Então, vão estar corretas. A letra C, letra E e letra F. Então,
Então, todas essas estão corretas de acordo com as informações do texto, como vocês muito bem aí encontraram, né? Sim. Very nice. Thank you very much. Agora, pessoal, é o seguinte, ó. Como eu falei, quem tiver a oportunidade de ler o texto em casa, reler e ouvir o CD, é um ótimo exercício para praticar o inglês. Aqui embaixo vai ser a lição de casa, ó. Deixa eu colocar aqui só um minuto. Então, qual que é a informação aqui? Just a minute. Ó, é o seguinte. Nesta exercício 11 aqui de baixo, vocês vão escrever sobre a rotina diária de vocês, seguindo este modelo aqui, ó. Então, elas tinham falado lá, eu acordo a tal horas, eu tomo café da manhã a tal horas. Então, vocês vão fazer a mesma coisa sobre vocês. Vocês vão escrever uma rotina de vocês no caderno, colocando lá, em inglês, eu acordo às tal hora, eu tomo café tal hora, eu tomo banho a tal hora. Então, vocês vão seguir esse tipo de frase, ó. Aqui elas usaram we have breakfast, por exemplo. Elas usam we, porque elas estão falando nós. Mas vocês vão usar I, eu, né? Então, I have breakfast. Vai colocar lá o horário que você toma café, que você almoça e que você faz as outras coisas aí diárias. Então, essa aí vai ser como lição de casa. Página 68, mesma página, só que o exercício 11, que é o de baixo aí. Eu já vou abrir o microfone, pessoal. Deixa eu só explicar o outro exercício, que é assim, ó. Na página 155, vai ter o cartão do Dia dos Pais. Nós tínhamos feito anteriormente, no Dia das Mães, o cartão de cima, e agora nós vamos fazer o cartão de baixo. Então, na 155, o que vocês vão fazer? Tem o tracejado aqui em volta do desenho do cartão do pai, do Dia dos Pais. Vocês vão destacar com cuidado, segurando a parte branca aí da folha e empurrando vagarosamente aí com a outra mão a parte azul para você destacar com jeito aí para não estragar, ok? E aí o que acontece? Depois que recortar, vocês vão dobrar no meio a parte aqui, ó, que tem a xícara, the cup. Vocês vão dobrar no meio aqui, ó, que essa parte não tem a xícara, vai ser a capa. Tá aí, I love that. E a outra parte aqui da esquerda, a parte menos azul, um azul mais claro, vai ser o fundo do cartão. Então, dentro deste cartão, vocês podem escrever essa frase que está aparecendo aí, ó. You are my model. I love you. Você é o meu modelo. Então, modelo assim no significado, pessoal, que é o que a gente segue como exemplo, né? Então, os pais da gente ou quem tem a função de pai aí, nos ensina muita coisa, o comportamento, nos ensinam a ter respeito pelas pessoas, né? A saber fazer as coisas com paciência. Então, os pais da gente são o nosso modelo. Eles ajudam a gente o tempo todo, né? Então, essa frase aqui seria uma frase para colocar dentro do cartão. You are my model. I love you. E aí também vocês vão colocar um desenho, alguma coisa legal aí para o pai se sentir homenageado, né? Fazer um desenho aí também para deixar mais alegre o cartão, né? Ivan, tem alguma pergunta, Ivan? Não, pro. Vou baixar sua mão aqui, tá? Tá. Ok. Rafaela Leite, tem alguma dúvida? Ô, tia, não é muito... não é sobre a... Não é dúvida, assim, sobre a lição, assim, que a gente tá tendo. Só que, por exemplo, kids, quando vai se falar, por exemplo, crianças, por exemplo, aí tem criança e tem crianças. Aí como fala? Por causa que kids é criança, né, só... É, só que assim, ó, você pode ser kids, que é crianças, mas também tem children, crianças, e tem child, criança, no singular. Então, você pode falar child, one child, two children, ou você pode falar a kid, que é criança, ou kids, crianças. Ah, tá, tio, obrigada. Ah,
Cláudia, tem alguma dúvida, Cláudia? Não, professor. É, eu acho que eu esqueci de abaixar minha mãozinha. Que eu ia perguntar se era para fazer a rotina em inglês, mas você falou que era para fazer mesmo, então, desculpa. Ok, no problem. Thank you. Letícia. Hello, Letícia. Hello. Eu ia perguntar a mesma coisa do que a Cláudia. Ok, então, vocês vão fazer o exercício 11, que é a rotina em inglês. E o cartão aí do Dia dos Pais, tá? Uhum. Mariana, tem alguma dúvida, Mariana? Oh, teacher, não... Teacher... Ai, meu pai, não sei falar direito. Eu fui cortar pra destacar os... o cartãozinho, só que aí ele ficou um pouquinho branquinho por fora. O senhor consegue ver, ó? Ele ficou o quê? Um pouco branco, que talvez saiu um pouquinho a parte dele. Era só um pouquinho. Rasgado, né? É. Era só um minutinho, Mariana. Ok. I'm trying to find you. Ó. Imagina, tá carregando. Peraí que a sua câmera... Esqueci de trocar. Você dobrou a parte da capa. É tão fofinha. Titi, eu não consegui te ouvir. Eu não tô localizando sua imagem. Só um minutinho, tá? Agora eu tô vendo. E o outro lado? Como ficou? O outro lado? Como ficou? Outro lado, Mariana. O outro lado, ele ficou até um pouco certinho, ó. Não ficou certo. Então, essa parte aí do... Só por esse lado que ficou um pouquinho branco. Mas ele é branco mesmo. Só que assim, a parte de fora vai ser a parte da xícara. Então, se você colocar por meio, vai ficar a parte de fora, é a parte da xícara, que é a capa. E aí dentro é que você vai escrever, nessa parte branca que você vai escrever. Você vai colocar essa é a parte de dentro. Então você vai colocar a frase do Dia dos Pais e fazer um desenho, tá? Sim, mas não tem problema ficar com esse negócio branco, né? Não tem problema não. Tá bom. Ô tio, já que eu tô com o áudio ligado, eu posso perguntar uma coisa? Sim. Quando for fazer lá a lição de casa que tem que fazer a rotina, na outra página, deixa eu abrir aqui. Ô, teacher, na outra página aparece já aparece... Como é mesmo? Já aparece a rotina, só que aí tem que colocar o horário aqui. Deixa eu te mostrar, tio. Aqui, ó. Aqui, tio. Ok, mas eles vão fazer sobre as suas, tá? Faz só aquela parte lá de... Só colocando no caderno, tá bom? Que é pra vocês praticarem como se escrevem as rotinas em inglês. Pessoal, é o seguinte, ó. Tem gente perguntando, Luiz Arthur... Por que você fala teacher na aula de inglês? Porque é o que é exigido na lei no Brasil, tá, pessoal? É, se eu falar a aula toda aqui em inglês, vai ter um monte de gente que vai entender, mas pode ser que tenha um monte de gente que não entenda também. Então, a gente tem que respeitar isso. Então, na lei, a gente está aprendendo mais as palavras escritas e parte aí de expressões escritas. Ó, a aula vai cair daqui a pouco, pessoal, mas aí eu retorno só para me despedir aí de vocês. Mas já está acabando o tempo, tá? Deixa eu só verificar aqui. A Letícia tem dúvida, Letícia? Letícia? Não estou conseguindo ouvir. Uhum.
Arthur Caleira, tem dúvida? Pessoal, quem não quiser conseguir falar, coloca no chat depois a pergunta, porque eu não estou conseguindo ouvir algumas alunos.